Olá, queridos, estamos de volta com o programa Momento da Misericórdia, sempre às segundas-feiras, aqui pela Web TV Redentor, né? Eu sou o Padre Jorge Carreira, sou amigo também que você já me conhece, aqui da Web TV, Crescendo da Misericórdia, estamos juntos, né? Meditando a Palavra de Deus, meditando a Palavra de Deus à luz mesmo desse grande ano da misericórdia. Nós sabemos que Deus nos ama, não nos trata segundo as nossas faltas. E hoje nós vamos meditar por isso, Isaías capítulo 44, versículo 2 e 3, quando Deus diz através do profeta: nada temas, Jacó, Israel, porque eu te escolhi, eu te escolhi. Irmãos, dizem por aí que para cada dia do ano existe uma expressão: nada temas, ou não temas, não tenha medo, que está na Bíblia, né? De qualquer maneira, hoje o Senhor está dizendo para nós, para mim e para você: olha, eu não sei o que você está enfrentando, mas não tenha medo, porque eu estou cuidando de você. Misericórdia significa justamente isso: um Deus grande que está próximo de nós. E se Ele está próximo de nós, cuidando de nós, é como se estivéssemos de verdade nos braços de Deus. Ele está nos protegendo, nos amando, nos beijando, nos curando de nossas feridas. Ele está dizendo para nós: não temas. Irmãos, o país atravessa uma grande crise, uma crise financeira, econômica, política, crise dos valores. Nós podemos até desanimar diante disso, né? Pensar assim: caramba, mas será que vale a pena? Eu estou desempregado, estamos vivendo brigas em casa, nada está dando certo. Será que está valendo a pena? O Senhor Jesus está dizendo para mim e para você: vale a pena sim. Eu sofri na cruz por amor a você, eu não desisti de nada. Então por quê? Por que desistir? Por que desanimar? Não temas, avance. Avance porque eu te escolhi, porque eu te reservei para mim. Tu és meu, diz o Senhor. Me lembro que esses trechos de Isaías, cada trechinho desse eu lia na minha adolescência, quando senti o chamado para ser sacerdote. E me senti tão animado, porque eu olhava para um lado e para o outro, não via tantas pessoas me incentivando para a minha vocação, mas eu encontrei na Palavra de Deus, na Bíblia, no coração de Jesus, uma mensagem para me animar. Aquele menino franzino, tão pobre e às vezes tão com tantas dificuldades, eu vi na Bíblia, na Palavra de Deus, uma palavra para mim jogar e me lançar para frente, dizendo para mim: não temas, porque eu estou contigo. O Senhor está falando para mim e para vocês: não temas, coragem, eu sou misericordioso, seja também. Assim Jesus está dizendo para nós. Deus abençoe você, que essa palavra seja multiplicada para uma porção de pessoas que você conhece, agora no ano da misericórdia e depois também, que a palavra de Deus não acaba. Deus abençoe, até a próxima semana, se Deus permitir.